Olá, galera do YouTube, eu sou o Jean, mas pode me chamar de Jean, e sejam muito bem-vindos a meu novo episódio de Honkai Impact Trainer. No vídeo de hoje eu vim ajudar vocês com aquela parte de equipamentos, personagens e tal, que vocês me pedem bastante, vocês ficam meio perdidos nessa parte, né? Então é o seguinte, aqui ó, temos as personagens do jogo aqui, tá? As personagens do Honkai Impact 3, elas são inicialmente Rank A e Rank S, tá? Ah, Jim, mas eu tô vendo aqui, suas personagens estão Triple S, mano. Então, é que no Honkai, quando você passa o personagem de Constelação ou Eidolon, né? Da forma que vocês quiserem falar. Enfim, quando você passa de Eidolon ou Constelação, o ranking da personagem muda, entendeu? Então, essa personagem aqui, ó, ela é uma personagem naturalmente Rank A, tá? Ela começa Rank A, daí tem como você passar lá pra Rank S, Rank Double S e depois Rank Triple S, né? Daí é o máximo, né? Você já chegou no máximo, vocês podem ver aqui, ó, tá escrito máximo, entendeu? Então, é o máximo que as personagens podem chegar, tá? Então, as personagens naturalmente Rank A, todas elas são de graça, tá? Vou repetir. Todas as personagens ranqueadas do Honkai Impact 3 são de graça, tá? Tem como você pegar. Personagens ranqueadas são equivalentes a personagens de 4 estrelas do Genshin Impact, tá? E também do Honkai Star Rail. Ou seja, todos os personagens ranqueados do Honkai Impact 3 dá pra você pegar de graça, você não precisa tirar em gacha, você pode simplesmente farmar. Quer ver? Essa personagem aqui é uma personagem naturalmente ranqueada. Você clica em cima, clica em Get, pronto, ó, aparece onde você pode farmar ela e comprar fragmentos dela. Tá vendo aqui, ó? Você pode vir aqui, ó, e comprar os fragmentos dela e pronto. Simples assim. Você pode pegar ela e deixar ela na constelação máxima sem atirar nem gacha, entendeu? Então todas as personagens ranqueadas do Honkai, você pode pegar todas elas de graça, você não precisa atirar em gacha, tá? Isso é importantíssimo, porque tem muita gente que vem aqui no banner aqui, né, aí vê essa, ela tá vendo aqui, é a mesma personagem lá, daí vê essa personagem aqui e fala, nossa, uma personagem que eu vou atirar pra pegar ela, você não precisa atirar, ela é uma personagem ranqueada, tá vendo aqui, ó, ranqueada, entenderam? Então é uma personagem naturalmente ranqueada, tá vendo aqui, ó. Olha lá, personagem Rank A e personagem Rank S, entenderam? Então todos os personagens Rank A são todos de graça, dá pra você farmar eles e etc, tá? Tem muita gente também me pergunta se os personagens Rank A do Honkai são bons, e eles são extremamente bons. Vocês podem notar aqui, ó, que inclusive, tá vendo isso aqui, ó? Todos esses personagens aqui, ó, esses primeiros personagens meus aqui, ó, eles são todos Rank A. E eu uso todos eles porque eles são todos suportes, e eles são suportes mega quebrados, entendendo? Então vale a pena sim pegar personagem ranqueado no Honkai. Tem alguns personagens que são suportes. Todos os personagens suportes é bom você pegar. Inclusive todos esses aqui, ó, que eu tô mostrando pra vocês, já vale a pena pegar já, entendeu? Então todos os personagens vale a pena pegar. Por exemplo, a Fischl é uma personagem ranqueada, ou seja, equivalente a 4 estrelas, igual no Genshin. E a Fischl é literalmente uma das melhores personagens do Honkai Impact 3. Ela é top tier, entendeu? Então ela é muito forte. E ela é uma personagem suporte elétrica, entenderam? Então, várias personagens no Honkai são boas, tá? Lembra, você sempre pode clicar aqui em cima, aqui, ó. Clicar em Get, lá. Mostra onde que pode pegar a Fischl também, ó, lá, entendeu? Ó lá, Fischl dá pra comprar aqui também, entendeu? E também tem alguns personagens Rank S no Honkai que também são de graça. Por exemplo, tá vendo aqui a Elysia? A Elysia é uma personagem Rank S. Só que tem como você pegar ela de graça também, ó. Tá vendo aqui, ó? Clica em Get aqui, ó. Ó lá, dá pra você comprar os fragmentos dela aqui, ó, lá. Vindo na loja aqui do War Treasury. Tem outros personagens Rank S aqui. Todas as personagens que estão nessa loja aqui são Rank S e são todas de graça. Dá pra você pegar sem precisar abrir gacha, entendeu? Então, olha, tem personagens fantásticos ali pra você pegar também. A Elise é uma delas também, ó. A Elise é top tier. Então pode ver que a minha Elise Rank S e eu coloquei ela Triple S, porque dá pra você farmar ela de graça, entendeu? Manjado, então tem vários personagens no Honkai que são bons pra você pegar. Você pode pegar eles e dar uma testada neles também, tá? Outra coisa que você pode fazer é vir aqui, clicar em Trials, vir aqui, ó, vai ter ataque, challenge, evento. Você clica em evento, você clica em Tactic Class. Daí aqui você pode testar personagens do Honkai Impact 3 também. Não tem todas as personagens do Honkai aqui, inclusive, tá? Pra testar. Mas tem uma boa quantidade delas, elas aqui, tá? Então você testa as personagens aqui, vê se você curte também a gameplay. É muito importante você ver se você curte a gameplay, porque cada personagem do Honkai Impact 3 tem uma gameplay muito distinta uma das outras. É um lado bem positivo, mas também é um lado bem negativo, porque tem umas gameplay que às vezes pode não te agradar, né? Por exemplo, temos aqui a Vilvie, que é uma personagem bem divertida, a personalidade dela e tal, mas a gameplay dela é uma das que eu menos gosto do jogo inteiro. Eu não suporto a gameplay dessa personagem aqui, entendeu? Então é bom você testar pra ver se você curte a personagem também, né? Então você pode testar aqui a personagem. Esse aqui também é um tutorial, né? Ele vai te ensinar a jogar com a personagem também, tá? Aí aqui no Team Synergy você pode testar ela com os personagens lá à vontade, entendeu? Então, isso é uma das coisas que é importante você também fazer.
testa o personagem, dá uma olhada, vê se você curte antes de você pegar ele no gacha, etc, entendendo? Tá? Então tem vários personagens que você pode pegar aqui para você testar, né? Tem vários personagens no Honkai Impact Tricks que funcionam, que são fortes, mas o Honkai, igual a todo jogo de gacha, tem personagens que são mais fortes do que outros. Como que você sabe qual personagem é forte, Jin? Os personagens mais novos sempre são os mais fortes, simples assim. Esse é o jeito mais fácil. Qualquer personagem novo que lança, ele é forte pra caralho, entendeu? Não acontece que nem um Genshin que às vezes lança um personagem novo e esse personagem novo acaba sendo piorzinho do que algum personagem bem antigo do jogo e tal, entendeu? No Honkai, sempre o personagem mais novo é mais forte, entendeu? Ou mais forte ou no mesmo nível dos últimos que lançou, entendeu? Sempre são mais ou menos assim, manjaram? Entendeu? Os únicos personagens que são fraquinhos são os personagens mais antigos. Os personagens mais antigos são mais fraquinhos, né? Por exemplo, essa Rita aqui é antiga, é fraquinha, né? É, as Terezas no geral são antigas e são meio fraquinhas. Essa daqui eu acho que é uma das mais fortinhas, inclusive. Né? Mas tem outras. Olha lá, as Himeko é tudo antiga também. Tem várias Brunas antigas aqui. A Sakura até presta uma outra, por exemplo, essa daqui é muito boa, Dark Bone Jonin e tal. Mas a maioria também é antiga. As Kalen piorou também. Né? Então tem umas personagens antigas aqui que. Infelizmente não dá. Essas daqui eu não tenho, né? Essas aqui escuras eu não tenho, né? Por exemplo, essa daqui, ó. É uma personagem física extremamente poderosa do jogo, entendeu? Você vem aqui, ó. Você pode ver. Se caso você não tiver o personagem e você quiser saber qual elemento ele é, né? Porque você olha assim e fala: pô, Jim, mas eu não conheço essa personagem. Como que eu vou saber que elemento ela é? E se eu preciso de um personagem físico? Como que eu vou saber qual personagem aqui é físico? Você clica aqui, ó, em preview. Daí mostra aqui, ó, tá vendo? Olha lá, físico. Essa personagem é físico, vendo? Então você pode saber qual elemento a personagem é. Você clica aqui, ó. Essa aqui, ó, eu sei que ela é de fogo. Mas para quem não sabe, você clica aqui, ó, preview. Olha lá, viram? Fogo, viram? Então eu sei e tem como vocês saberem também. Essa aqui é a personagem aqui, ó. Por exemplo, a Pony, a Big Mommy aqui do Honkai PX aqui, a Mega Mommy, ela é elétrica. Eu sei disso, né? Mas vocês também podem saber também, ó, viram? Manjaram. Então você sempre pode ver o elemento do personagem e tal, né? Entendeu? Então tem você até pode utilizar alguns personagens antigos no Honkai, tá? Dá pra usar eles? Até dá, depende do qual ranking que você vai querer estar, entendeu? É aquele negócio que eu falei pra vocês no meu vídeo anterior do Honkai Impact 3, lá, de farmar cristais lá. Depende de qual ranking você quer estar aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó, no Agony 1, Agony 2, cara, praticamente qualquer personagem é meio viável. Entenderam? Agora do Agony 3 pra cima, daí você vai ter que pegar umas personagens mais meta e tal, entendeu? Daí você também pode. É bom. Uma coisa que é importante também é você ver quais personagens as pessoas usam também, porque a galera sempre vai usar as personagens mais fortes do jogo, entendeu? Então, por exemplo, esse cara aqui, ó, tá no topo do abismo aqui que eu vou. Daqui a pouco eu vou participar. O Onel aqui, ó, que é um asiático aqui, tá vendo? Aqui eu tô no servidor asiático. O Onel aqui tá em primeiríssima lá, e o Onel tá usando a Hearth of Rebirth. E Hersha no Honkai cara, Hersha sempre são fortes, tá? Então se você tiver em dúvida também, você pode ir atrás de Hersha também. Hersha é o equivalente a Arconte do Genshin, entendendo? Ah lá, o X-Racel aqui, ó, o segundo. Ah lá, ele tá usando. Ele só usou suportes para passar aqui, ó, que interessante. Viram? Não usou nenhuma DPS. Ó, o Shaxx aqui, ó, lá, usou a Elise, lá, vendo? Nossa, você sempre pode ver o time da. Ah, ó, a Palutena Equinox, o cara usou aqui, ó. A Bianca, que eu chamo de Bianca Cavalo, né? Entendeu? Então tem vários personagens que você pode usar. Você pode ver aqui, inclusive, que os caras usaram tudo times diferentes. Olha lá, esse aqui usou Hearth of Rebirth como DPS. Esse aqui usou a Elise como DPS. Esse asiático aqui usou a Bianca como DPS. Pode ver que os times foram bem diferentes do comum, né? Não é. Nem todo mundo usa o mesmo time. Tá vendo esse aqui, ó? Esse aqui tá usando a Bright Knight Excelsis, que é a versão normal da Bianca. Você pode ver os sets que os caras usam também. Ó, que legal. Às vezes você pode dar uma olhada no set que o cara usou. Por exemplo, você vê aqui um cara aqui, o cara passou você no abismo assim. Daí você, pô, deixa eu ver o set que o cara tá usando. Você pode ver lá, ó. Você pode ver exatamente o set que tá usando, ó. Entendendo? Ó, que legal. Né? Falando em sets, eu vou recomendar sets para vocês aqui também, para os personagens, né? Sempre quando você tiver em dúvida qual set usar para algum personagem, você sempre clica aqui em cima do nome da personagem aqui, ó. Você clica em equipamento. Daí o jogo aqui já recomenda equipamentos para vocês. Eu tô vendo aqui, ó, pistolas aqui, ó, e sets, ó, ó. O jogo já recomenda sets para você usar já.
Olha lá, você clica, pode clicar em cima. Olha lá, você clica em Search. Daí mostra onde você pega, lá, viu? Você pode criar aqui, ó, é o mesmo set. Entenderam? Ó, esse daqui, ó, é de gacha. Vamos ver se. Olha lá, o de gacha não aparece, viram? Porque só dá pra você pegar em gacha. Sempre quando você for mexer num personagem e não aparecer informações, é porque você só pega em gacha. Por exemplo, essa personagem aqui, ó, a Mei. Essa Mei aqui você só pega em gacha. Então se eu for tentar mostrar aqui onde que farma ela, não vai aparecer nada. Porque você só pega em gacha, entendeu? Falando nela, você clica em cima. Olha lá, mostra os equipamentos que você pode usar. No começo do jogo, na metade do jogo e no endgame. Entendeu? Mostra exatamente os equipamentos dela, entendeu? Então tudo você pode ver onde você pega as coisinhas, manjaram? Né? Você também vê o elemento dela, né? Você pode criar sets para ajudar, né? Falando em criar sets, eu vou recomendar sets para vocês criarem aqui no Foundry, aqui para todos os personagens do jogo, né? Arma é mais complicado, não tem uma arma muito boa, você tenta usar qualquer uma que tiver aí, tá? Infelizmente. Mas set tem, tá? Set de estigmas, né? Então, aqui embaixo temos vários sets 4 estrelas aqui que vocês podem usar no seu personagem, né? De físico, de outros elementos, né? Esse aqui é o melhor de fogo que você pode usar, ó. Essa ruivinha aqui é o melhor set de fogo dela, tá? Esse daqui é o melhor set físico. Esse daqui, ó, esse aqui tem a Átila também. A Átila também é boa. A Átila, a Elizabeth ou a Átila você pode usar como físico, tá? A Edson é elétrico, tá? Que a Edson aqui é elétrico. E de gelo você pode usar a Scott. A Scott é melhor de gelo, tá? Dos quatro estrelas, entendeu? Então você pode usar isso aí. Isso aqui também é físico também, não é? É, esse aqui também é físico, dá pra usar também. Entendeu? Então você pode usar esses sets aí. Daí cinco estrelas físico, deixa eu ver se tem algum físico cinco estrelas aqui. Esse set da Siri que é mó legal, esse set da Siri que, esse aqui set eu curto esse set. É, de fogo, 5 estrelas, você pode usar essa Fura Musician, tá? De fogo. De elétrico, você pode usar a Darwin, tá? De físico, você pode usar a Mendeleev, tá? De físico. É, a Mendeleev, fora que a Mendeleev aumenta a charge ataque também, né? Isso que é fora, ó, charge ataque. Isso é uma das co coisas complicadas do Honkai, porque nem todo personagem usa do ataque do tipo charge. Jin, como que eu sei se o personagem usa ataque do tipo charge ou não? Você clica aqui em skills, tá vendo aqui, ó, combo. A Mei usa combo. Quer ver? Eu vou pegar uma personagem que usa charge. Quer ver, ó? Eu acho que a deusa aqui não usa charge. Olha lá, viram? Charge. Viram? Então nela funciona. Entendendo? Então é assim que você vê se o seu personagem usa charge ou usa combo. Entendendo? Então se você pegar um set que aparece lá que aumenta dano charge e se o seu personagem for combo, não funciona nele. Entendendo? Isso que é a parte complicadinha. Entendeu? Mas não se preocupa, vai dar tudo certo. Você não precisa usar o Mendeleev, você pode usar Marco Polo, que é a melhor física aqui do começo. Daqui funciona em qualquer situação, tá vendo? Isso aqui, ó, quando aparece combo hit count, não é o habilidade combo ali que, e charge que eu mostrei pra vocês, tá? Combo hit count é aquela contagem de combo que fica aqui na esquerda quando você tá lutando, tá? Na partida. Então essa daqui, ó, a Marco Polo funciona em todos os personagens físicos do jogo. Você pode pegar ela e pode usar em qualquer personagem físico do jogo, tá? A Rasputin funciona em qualquer personagem de gelo do jogo. Funciona em todos os personagens de gelo, tá? Daí a Darwin funciona em todos os personagens elétricos, tá? Então, ó, todo personagem elétrico a Darwin, todo personagem de gelo a Rasputin e todo personagem físico a Marco Polo. E todo personagem de fogo você pode colocar. Ah, cadê aqui? Ah, eita, não. Eita, não é isso. A Fur Musician, tá? De fogo. Tá? Depois, então, você pode usar isso daí em todos os seus personagens aqui, assim para começo do jogo, assim e tal, entendeu? Daí podemos ir para as estigmas G1, como eu expliquei para você no meu vídeo anterior. Você cria uma estigma, um set G1, depois você faz o set G2, o set G3 e assim vai indo, entendeu? Então, o set G1 de gelo você pode usar no Nohime, tá? Gelo no Nohime, você começa pela Nohime de set de gelo. De set elétrico você vai para Nagamitsu. Não, vamos começar pelo set de gelo primeiro, vai. Vamos. Set de gelo você cria no Nohime. Daí depois que você criar no Nohime, você cria a Robert Peary, tá vendo aqui, ó? Você usa no Nohime, daí você cria a Robert Peary. Daí você começa a usar a Robert Peary, você substitui a Nohime pela Robert Peary. Depois usando a Robert Peary, você pode criar
a Ana Shariak, tá? Que é um set poderosíssimo. Esse site é muito forte, tá vendo aqui, ó? Usa Robert Peary, tá? Daí, muito pra frente, muito lá pra frente, você não precisa, tá? Mas muito pra frente, você pode criar a Willow, tá? Que é a Duende Game, tá? É muito forte esse set aqui, da Willow aqui. Mas você pode ficar com a Ana Shariak de boa, tá? Entendeu? Então, de sete de gelo, você faz isso. Depois, vamos ver aqui. Depois você pode vir aqui. Você pode criar a Nagamitsu, tá? Que é um set elétrico, tá? Nossa, o foda é que a Nagamitsu é muito ruinzinha, tá? É, a Nagamitsu é bem ruinzinha, viu, gente? Falou pra vocês, a Nagamitsu é paia, viu? Daí você pode usar a Nagamitsu para fazer a moneta, tá? Mas a moneta já é bem melhor, já, tá? Se vocês quiserem, pode tentar criar a moneta de uma vez só. Tá? Você não precisa criar a parte anterior. Ó, você pode vir aqui, ó, e criar a monete de uma vez só. Ou você pode usar a Nagamitsu para fazer a monete. Entendeu? Mas a Nagamitsu é bem ruinzinha, tá? A monete já é bem melhor, tá? Então a monete você já pode usar de boa, já. A monete você já pode usar de boa. Daí depois da monete você faz a Ishikawa Goemon. Tá vendo aqui, ó? Você usa a monete e daí faz Ishikawa Goemon. O único foda da Ishikawa Goemon é que ela é melhor para personagem do tipo combo. Se eu não me engano, não é? Deixa eu ver aqui, ó. Olha lá, o Combo Attacks, tá vendo aqui, ó? É melhor pro personagem de combo. Mas eu acho que o personagem elétrico, a maioria é personagem de combo, eu acho, tá? A maioria ou todos, tá? Daí, depois da Ishikawa Goemon, você pode fazer a Handel, tá? A Handel é um set elétrico que funciona em todos os personagens elétricos, tá? E é extremamente forte esse set aqui. Você pode usar em vários personagens, tá? Manjaro. Daí, vamos pro, daí para a set de fogo, você começa criando a Rigokumaru. Tá, Rigokumaru de fogo, você cria Rigokumaru, um set da Rigokumaru. Daí depois você pode criar a Charles, a Charles não, Tails. A Tails aqui, ó lá, ó. Tá vendo? Usa Rigokumaru, nós vendo? Usa Rigokumaru. Daí você pode criar a, pera aí, a Li. Olha lá, ó. Você pode criar a Li, esse nome é um carniça, Li Wenhuang. Daí você pode criar ali babablibas aqui, tá? Ali já é extremamente forte já, você pode manter ela, tá? Mas futuramente, se caso você quiser, você pode criar o set de fogo mais forte do momento, que é o set da Mahou Shoujo aqui, tá? Você pode criar o set da Mahou Shoujo, tranquilo. Mas você pode usar, continuar usando ali lá, tá? Ali. Mas o set da Mahou Shoujo também funciona bem, tá? O set da Mahou Shoujo é bem forte. Entendendo? Você pode usar ali. Aí para set físico você faz a Ekaterina, tá? Que é o que você vai fazer, qual que você vai fazer? A Ekaterina é interessante, a Ekaterina não é tão forte, a Ekaterina assim, dá um grau, mas não é tão forte, tá? Mas você pode usar a Ekaterina depois para fazer o set G2, que é a Michelangelo, tá vendo aqui, ó? Você usa a Ekaterina, daí você faz a Michelangelo. E a Michelangelo já é bem mais forte e funciona muito bem em todos os personagens físicos do jogo, tá? Então você pode usar a Michelangelo. Aí após isso, cara, você pode usar a Dirac, tá vendo lá? A Michelangelo, você usa a Michelangelo, daí você faz a Dirac aqui, ó. Cadê a Dirac de novo? Ih, caramba, agora já me compliquei todo aqui, ó. Pera aí. Aqui, ó, a Dirac aqui, ó. Entendeu? Enfim, você pode usar Dirac, tá? Só que o set físico é mais complicado porque set físico tem vários sets físicos poderosos aqui que dá para você usar. Dá para você usar a Deakins também, é físico também, ó. Só que a Deakins, acha lá o charge de ataque, mas aumenta a combo ali também. Eu acho que a Deakins funciona em vários também, personagens também, viu? Tem vários personagens físicos aqui. Tem vários sets físicos aqui que dá para você usar. Eu acho que a Deakins talvez seja melhorzinha no geral. Olha lá, tem a set Dante aqui também, que é forte pra caramba também. Tem vários sets físicos aqui, olha lá. Tem a Alan Poe que também é físico, olha. Então tem vários sets físicos aqui. Olha lá, até a Kafka que também é físico, olha. Tem muito set físico aqui. Os sets elementais são mais fáceis. O set físico tem uns 30 de set físico, daí é complicado. E de set suporte, gente, eu recomendo vocês colocarem a Jinja então, tá? Pode ver aqui, olha lá, tá escrito aqui, ó. Aumenta 10% do dano elemental, tá entendendo? Dano elemental, como não especifica, né? Tipo, ah, aumenta físico, gelo, coisa do tipo. Como que não especifica? Então funciona em todos, tá? Vocês podem ver que funciona em todos, que a Mihoyo até colocou imagenzinha de duas, três imagenzinhas aqui, ó. De fogo, gelo e raio, que são todos os danos elementais do jogo, entendeu? Então funciona em todos a Jinja então aqui, ó. Todos os danos elementais, né? Não funciona. Esse daqui. Não, não funciona
Em físico, né? Ó, tá vendo aqui, ó? 30% de dano elemental, tá vendo? Daqui lá cria um campo azul no campo que aumenta o dano elemental do time, entendendo? E para personagem físico, você pode usar a Beethoven, tá? O único problema é que a Beethoven só aumenta o dano físico de personagem que ataca de perto, tá vendo aqui, ó? Melee, tá vendo aqui, ó? Olha lá, aumenta o dano do melee, tá vendo? Né? Então é só para personagem que de físico que ataca de perto. Então tem que tomar cuidado com isso aí também, cara. E para dar suporte em geral, você pode colocar isso daqui, ó, Xuijin. Ela aumenta dano físico, tá vendo aqui, ó? Como não especifica se é melee ou range, né, que é ataque de perto ou de longe, então funciona em todos, tá? Esse aqui fica bastante bom no numa Terezinha aqui, ó, que ela tem o QTE, que o QTE dela é ativado fora de campo. O QTE é aquela ajuda que o personagem já aparece no campo para ajudar. Essa daqui, ó. Ela vai estar com essa roupa aqui, ó. Daqui é skin, tá? Entendendo? Outro suporte que eu acho muito bom vocês pegarem também, que funciona em várias ocasiões, é a Hector Bunny, tá? Se você conseguir, se você pegar ela e pegar o set dela, esse daqui, ó, esse set aqui vai te carregar fortemente no jogo inteiro. Porque ele aumenta todos os danos elementais, tá vendo aqui, ó? 36% de todos os danos elementais, ó, lá, viram? Ó, lá, ó, todos os danos elementais, viram como que ela aumenta muito todos os danos elementais? Então você pode usar essa personagem em qualquer ocasião. Entendeu? Então ela vai ser uma suporte que vai te carregar para todos os personagens de dano elemental do jogo inteiro. É muito boa essa personagem aqui, tá? Eu também gosto muito dessa daqui também, que é a Pardo Félix também, tá? Porque ela também aumenta o. Ela também aumenta o dano que funciona em todos os personagens, que é o total damage, tá vendo aqui, ó? Aumenta o dano total do time. Então isso aqui funciona para todos também. Pode ser para todos os danos elementais, físicos, cacete, entendeu? Então eu acho muito bom também. Então ela é muito boa. Também curto, também curto. Fora que ela também tem outras skills aqui que aumenta do time também. Olha lá, ó. Dano total do. Quando ela congela os inimigos pro time, olha lá, ó. E ela também restaura SP do time. Eu acho isso muito bom. Então você pode usar ela também em praticamente qualquer ocasião. Isso que é muito legal dessas duas aí. Dá pra usar em qualquer ocasião. Né? Agora físico, fácil assim de você usar. Você pode pegar essa daqui, como eu já falei pra vocês, né? Essa aqui também é ótima, Prometheus. Daí você vai precisar. Seria interessante você ir atrás dessa personagem aqui, ó. Uma Hearts of Sentience ou uma Hersher. Ou essa daqui. A Hearts of Rebirth, tá? Que é a Cilia. Essa Cilia aqui, a Hearts of Rebirth, e essa Hearts of Sentience aqui são as suporte físicos mais poderosos do jogo. Então você pode usar uma das duas tranquilo, tá? Daí você usa uma das duas junto com essa Prometheus ou essa daqui, entendendo? Porque eu não posso usar as duas junto, essa Hearts of Sentience com a outra lá? Você até pode, o problema é que as duas fazem o debuff delas meio que faz a mesma coisa, tá? O debuffs delas são de diminuir a defesa do inimigo, tá vendo aqui, ó? Que é a diminuição de defesa do inimigo aqui no Honkai Impact 3 é chamado de Empyrede, tá? Então as duas reduzem a defesa do inimigo, tá? Essas duas Hearts aí, tá? Tanto a Hearts of Sentience quanto a Hearts of Rebirth, tá? Porque, então, como as duas fazem a mesma coisa, então é bom você usar só uma delas só. Ah, Dino, dá pra eu usar as duas no mesmo time? Dá. Você pode usar a Cilly mais como DPS, porque essa personagem aqui é completa. Você pode usar ela tanto como DPS, como suporte. É uma personagem insana, tá? Então, você pode ver até aqui, inclusive, aqui, ó, no Abyss aqui, que teve gente que fez exatamente isso que eu tô falando pra vocês aqui, ó. Quer ver, ó? É o do primeiro da fileira aqui, deixa eu ver. Olha lá, o cara fez exatamente o que eu falei pra vocês aqui, ó. Usou a Hearts of Rebirth como DPS. Ela também tem a forma dela de suporte, como eu já expliquei pra vocês. Então, ele usou ela como DPS e a Hearts of Sentience como suporte. E essa daqui, ó, viram? E inclusive, tá vendo aqui, ó, que o cara tá usando aqui exatamente as personagens que eu tô recomendando pra vocês. Olha que legal. Entendeu? Então, quando você quiser um personagem forte, você pode até olhar no Abyss. Você pode usar, ver qual time o cara tá usando também. Entendeu? Então, os Hearts, no geral, todos são fortes, tá? A Hersher mais antiga do Honkai Impact 3 é a deusa Kiana, tá? Por isso que ela é considerada a mais fraquinha, tá?
Em termos de lore, ela é forte pra caralho, mas em termos de gameplay, como que ela foi a primeira a ser lançada no primeiro ano do jogo, o jogo tá com, vai pro seu sétimo ano agora, como que ela é uma personagem que lançou há muito tempo atrás, ela era extremamente quebrada na época, tá? Mas conforme o jogo foi evoluindo, foi trazendo mais personagens, o jogo não fica a mesma coisa, né? Então ela foi ficando um pouco pra trás. Ah, Jin, não dá pra mim usar ela então? Dá sim, tá? Dá pra você usar ela ainda assim. Eu diria que, tipo, até o Agony 3 dá pra você fazer um estrago bom com ela, tá? Se você quiser usar ela do Agony 3 pra cima, Red Lotus, e até Nirvana, dá aí, cara, você vai precisar dela no Triple S, tá? Você vai precisar dela no Triple S. Inclusive, isso daí é uma outra coisa. É, vários personagens no Honkai, até os personagens um pouco mais antigos, se eles tiverem com mais rankings, eles ficam bastante fortes também, tá? Então, depende do quanto você vai investir no personagem. Entenderam? Então a deusa Kiana, aqui a Hearth of the Void, que a galera chama popularmente de deusa Kiana, ela é uma personagem forte sim, mas ela não é topo hoje em dia, entenderam? Só se você conseguir colocar ela num rank bem alto, daí ela faz um estrago, tá? Daí sim ela faz um estrago, você pode liberar mais skills aqui pra ela aqui, ó, lá, que você libera conforme você vai passando de rank, ó, até triple S, entendeu? E ela ficando cada vez mais forte. Manjaram? Daí vai dependendo do quanto amor você tiver pela personagem. Tem inscrito meu que tem ela triple S. Ama a personagem lá e consegue usar a personagem aqui no endgame, no Red Lotus ou até no Nirvana. Eu acho que eu vi gente usando. Mas no Red Lotus ela consegue tankar sim, viu? Depende do qual suporte você estiver usando. É aquele negócio, né? Todo DPS, ele é muito forte se tiver com suportes certos, né? Se você tiver um suporte bem poderoso, qualquer personagem do jogo teria muito dano, tá? É tipo a galera do Genshin lá, que adora exaltar os DPS dele, sendo que, na verdade, quem que é forte mesmo no Genshin Impact são aqueles suportes sub-DPS que são um monstro, né? Bennett, né? O Garoto de Água, né? Shanling, Yelan, esses personagens são absurdos de fortes, né? Então, aqui no Honkai Impact 3 é a mesma coisa. Esses DPS aqui, eles são bons. Mas se não tiver com suportes monstros aqui, nesses né, suportezinhos maravilhosos aqui do jogo aqui, né? Esses suportes monstros aqui, eles não fazem nada, entendeu? Então esse suporte aqui que vai recarregar a bunda dos seus DPS, tá? Então pegue todo o suporte do jogo, tá? Suporte sempre vale a pena pegar. DPS, é complicado recomendar DPS pra vocês porque vai de gosto, né? Vê algum personagem aí, testa esses personagens aqui, vê qual que você curte. Pega um DPS de cada elemento primeiramente. Eu altamente recomendo que você pegue DPS que sejam do tipo imaginário, porque daí eles meio que conseguem tirar dano de tudo do jogo, né? Eles só não tiram dano de... imaginário só não tira dano de quanto só, mas daí de quanto é só você pegar um personagem de quanto qualquer que ele já passa já. Você pode usar a Fallen Rosemary, que já é uma personagem. A Fallen Rosemary, inclusive, é uma personagem de graça, se eu não me engano. Aqui, quer ver? Ó? Olha lá, ó, você pode farmar ela de graça, essa mulher linda aqui. Olha lá, ó, você pode farmar ela de graça. E ela é uma personagem quanto e ela já carrega pra você enquanto inimigo quanto. Você pode usar sets que você farma de graça na forja lá, que ela fica um monstro já também. Só precisa da arma dela só aqui, só. Mas... pera aí, a arma dela tá fazendo Foundry sozinho? Não, isso aqui é a versão 6 estrelas, não é? Entenderam? Então, cara, é muito bom esse personagem imaginário. Dá pra você usar em qualquer situação, praticamente. Porque eles tiram dano normal de todos os personagens do jogo. Eles só não tiram dano bom de quanto, entendeu? Então, o plano no Honkai é vocês pegarem um personagem de cada elemento do jogo pra você utilizar aqui no Abyss aqui, porque o Abyss sempre pede pra você usar um personagem de cada tipo. Ou físico, ou fogo. Tá vendo aqui, ó, tá falando que essa personagem aqui é de escudo. Personagem físico é usado aqui então, entendendo? Por isso que a galera tá usando personagens físicos aqui, ó lá. A Hearth of Rebirth, ela é físico, tá vendo aqui, ó lá, ó. Vira, ela é físico. Então a galera tá usando personagens físicos aqui contra essa... aí, cara. Ui! Não. É a que tava aqui em cima. Olha lá, ó. A Elise é físico também, entendendo? Então é bom você pegar um personagem físico, um fogo, um elétrico e um gelo. Jin, eu só ligo pra meta. Qual que são os personagens de fogo mais forte, de elétrico, gelo? Qual que são os mais fortes de todos aí? Pra eu saber. Ó, é o seguinte. Eu vou recomendar pra vocês as melhores... DPS do jogo, nesse caso, se você quiser só saber as melhores DPS do jogo, simples assim, tá? Então é o seguinte, ó, vamos começar com personagem com as melhores DPS física na minha opinião, né? As melhores DPS física na minha opinião de momento são a Hearth of Rebirth. Cadê ela? Aqui.
Essa daqui. E essa daqui também. A Dreamweaver e a Bianca Cavallo, tá? Pra mim são as DPS físicas mais poderosas do jogo atualmente, tá? Inclusive são as mais novas, se eu me lembrei. Né? Mas lembrando que tem aquela variável que eu falei pra vocês, se você tiver uma outra personagem física com um rank bem alto, ela fica bastante forte também, tá? Daí de gelo, as DPS de gelo mais poderosas do jogo são a Herrscher of Reason, tá? Herrscher of Reason é muito boa. A Elysia Herrscher of Human também é uma personagem de gelo bem forte, tá? E também essa Brony adulta aqui, tá? De uns 25, 26 anos aqui, ó. Silverwing. É bastante forte de gelo também, tá? A gameplay dela eu não gosto, tá? Infelizmente ela só é linda, só. Mas a gameplay eu não gosto, tá? Então se caso você gostar da gameplay, fique à vontade pra você pegar, tá? Daí de fogo, você pode. As personagens de fogo mais fortes atualmente são a Siren. Fora que a Siren é uma personagem de graça, dá pra você farmar ela, ou seja, ela já é forte no Rank S, mas dá pra você farmar ela e colocar ela no Triple S. Então ela é uma personagem que vale muito a pena pegar a longo prazo, porque você vai deixar ela cada vez mais forte, de graça, entendeu? Não precisa gastar no gacha. Então ela altamente recomendo a Siren, né? Outra personagem de fogo que é muito forte é a Qiyana Herrscher of Finality. Né? Ela é bastante boa porque ela tem umas paradas muito absurdas, né? E também a Herrscher of Lamentium, tá? Essas daqui são as de fogo mais fortes do jogo, tá? Essas daí. E elétrico, as personagens elétricas mais fortes do jogo, caso você queira saber, é a Herrscher of Origin Mei, a Herrscher of Thunder também a Mei, tá? No Double S pra cima, tá? A Mobius também é forte, principalmente se você investir nela, ela fica bastante forte, tá? E ela ataca a distância, se caso tiver alguma bisca que você precisa atacar a distância, você pode usar ela também. E a Ponya elétrica também é bastante forte, tá? Que é elétrica também, tá? Então esses são os personagens mais fortes do jogo de cada elemento. Tem também uma menção honrosa a Elise, essa Elise aqui, tá? Ela é físico, tá? E dá pra você farmar ela de graça também, então dá pra você colocar ela no Triple S, que foi o que eu fiz, e ela acaba tirando um dano insano se caso você investir forte nela também, tá? Então é uma personagem bom, extremamente boa a longo prazo também, tá vendo? Então essas são as personagens mais fortes do game, tá? Suporte, como eu já falei pra vocês, tem várias aqui que eu uso aqui que você pode pegar, tá? Deixa eu ver se tem alguma outra suporte que eu não comentei aqui também. Tem essa daqui também, né? A Zunipede, que é um monstro também, tá? Você pode usar. De resto, eu acho que a suporte, melhor suporte lá, eu já tenho na esquerda lá já. É, o resto aqui eu não preciso. Já tem os monstrinhos lá na esquerda lá já. As da esquerda já, aqui já são os monstrinhos, né? Olha lá, o suporte de gelo aqui, ó. Olha lá, suporte de gelo, suporte de gelo, suporte de gelo. As três suportes de gelo que eu uso. Suporte físico. Suporte físico. Suporte físico, entendendo? Porém, dá pra vocês também usar a Herrscher of Rebirth também, que é outro suporte físico também. E suporte e também DPS, entendeu? Agora, suporte de fogo. Hyperion, a nave Hyperion. Tem também a Azul Impíria. E também tem a Herrscher of Truth, tá? Que é a suporte para fogo e elétrico, tá? E falando em suporte elétrico, temos a Eden, tá? Temos a Eden e a Fischl, entendeu? Você pode usar. Dá pra você usar também essa Rita Fallen Rosemary também. Ela dá um suportezinho, mas o suporte dela não é tão forte, tá? Você pode usar ela mais como DPS mesmo, tá? Entendeu? Então esses são os suportes que eu uso no game, são os suportes que é bom você pegar, farmar no jogo, entendeu? Lembrando que essa daqui também dá suporte de fogo e elétrico, tá? Essa Brony aí. E essa aqui também é muito boa também, tá? Pra usar em qualquer situação. Entendeu? Então são esses personagens que vale a pena você pegar. O resto você pega o que você, sei lá, se você gostar, se você achar interessante. Tem outros personagens boas aqui também que dá pra você usar aqui, só que eu falei as qual que eu acho os melhores, né? Pra quem se liga pra meta. Quem não liga pra meta, pode tentar utilizar outras personagens aí que fica de bom também, tá? Tem personagens Rank A DPS fortes também, por exemplo, a Dark Bolt Jonin, que é elétrica. Dá pra você usar a Flame Sakitama também, que é fogo e é Rank A. Dá pra você
farmar de graça, né? Tem também essa Fuca aqui também, elétrica, que é boa também. Essa Rita é mais ou menos, dá um grau, né? Mas eu acho que falei já para vocês os melhores no geral, né? Mas isso aí, eu espero que o vídeo tenha ajudado vocês em alguma coisa, né? Agora vocês já sabem quais personagens são bons no jogo, onde você pode farmar ela, se tem como farmar, equipamentos que pode usar, já sabe tudo já, né? Até os personagens que são melhores no jogo, na minha opinião, é claro, né? Não, dos quais os personagens são melhores no jogo, caso você ligue pra meta e tal, né? Daí você pode usar tranquilo, que esses personagens vão te carregar bem, né? Daí você já sabe quais os sets farmar lá no jogo lá, pra colocar em cada um desses personagens já, né? Sabe, você já sabe quais são os elementos dela já e tudo mais, né? E tem personagem aqui pra passar tudo, né? Tem personagem imaginário que eu recomendei aqui, tem tudo, né? Até quanto eu já recomendei aqui, então tá tudo fechado, né? Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, se inscrevam aqui no meu canal, tem like para me ajudar aquele graça. E é isso aí, nos vemos numa próxima. Falou pra vocês, se cuidem e tchau, tchau. Obrigadão, tchau, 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 tchau.